Acabei de pôr isso tudo. Pera aí, sim. Dá um tchau pelo menos. Não é foda não, pode mexer não. Você não quer presidente, pô? É a Dilma. Dilma Rousseff. Deixa ela pra quem na mão. Tem uma mesa que eu ganhar. Vai lá, Matheus, tá ligado? Todo nosso sangue. Ó. Meu Deus, o Paulo já tá pegando comida. Eu não aguento mais comer.